Em live, o Bruno alfinetou Gustavo Lima por conta do término do casamento com Andressa Suíta, gente. Vem entender! Gira a vinheta! Chama! A outra é bonito! Bom, eu sou o Miller Bento. E eu sou a Juliana. Você está aqui no canal TV, meu sertanejo, canal mais sertanejo do Brasil. Bora, já vai deixando o like. Esse vídeo merece 10 mil likes. Pelo amor de Deus, recorde aqui no canal. Que live, que momento sensacional que está acontecendo nesta sexta-feira. Live com Gustavo Lima e Bruno Marrone, né? Do Boteco Boêmia. Está sensacional, tá no finalzinho a live. Mas a gente vai destacar um momento desta live. Além de dar um like, também não se esqueça de se inscrever aqui no nosso canal. A gente quer bater 800 mil inscritos, gente. E segue a gente lá no Instagram. Ó, lembrando, se você gosta de podcast, que tá uma febre aí, né? A gente criou um sobre sertanejo e sobre música em geral, né? A gente vai trazer vários convidados. Já tem várias participações lá, inclusive Bruno Denner, que participou da live hoje, que é o sobrinho lá do Gustavo, falou muita coisa massa. Primeiro link na descrição. Essa live fez muito sucesso, bateu aí 1 milhão de pessoas simultâneo, porque lembrou muito as lives do começo ali, né, da sequência de lives que a gente teve aí no período de quarentena. Foi tudo mais improvisado, a galera tava mais à vontade, muito à vontade. Quem estava era o senhor Bruno, né, gente? Como sempre, né? Ele mexe com o Marrone já tá treinado. Mas dessa vez a vítima ali daquela língua mais afiada do Bruno foi o Gustavo. Gustavo Lima, gente. Exatamente, o Gustavo não esperava que o Bruno iria tocar no assunto, né? Lembrando, na última live do Gustavo, que foi lá no Pantanal, ninguém tocou no assunto, ele tava triste, é normal, né? Por conta do término. Por conta, né, do término e tudo mais, né? Mas aí rolou essa live Boteco com Gustavo Lima e Bruno Marrone, e ele não esperava que o Bruno ia cutucar ele assim. De uma forma tão direta, né? Eu fico imaginando o produtor, a assessoria no fone ali falando: esse assunto não é pra falar sobre esse assunto. E ele tocou por várias vezes. Exatamente, não foi apenas uma vez, foram várias vezes que o Bruno acabou tocando no assunto, deixando o Gustavo Lima sem graça por diversas vezes. E antes de a gente passar o vídeo, amanhã vai ter mais um vídeo sobre a live do Gustavo Lima, que a gente vai fazer um resumo pra vocês. Confere a parte aí que o Bruno fala que ele era padrinho do casamento, né? É, muito interessante. Parece que ele não aceita o término do relacionamento. E aí rolou a lavação de roupa suja. Coloca aí, rapaz. Do jeito que você me olha, eu fui padrinho, eu e o Marrone, nós. Eu, Marrone, Leonardo. A gente foi padrinho do seu casamento. A gente entrou. Eu pensei que era uma live, não ia ser uma lavação de roupa. Não, eu só tô falando, eu fui padrinho. Eu te amo. Porra, eu fui padrinho. Você fez eu ir lá ser padrinho do seu casamento. Agora eu vou cantar essa música e você não quer que eu fale nada? Então tá, né? Eu vou falar. Posso falar? Você quer casar comigo? Quero, Marrone. É? Aproveitar que você tá solteiro agora. Filha da puta. Você sabe que é obrigação e o pela lei a lavação de roupa, vai. Ó, pela lei. E a intenção do padrinho é fazer com que nunca o casamento se acabe. Quando você me convidou para ser padrinho do seu casamento, eu fui nesse intuito. Engraçado que o padre, já prestou atenção que o padre faz muitos, milhares de casamentos, mas ele não casa. Por quê? O padre. Marrone, você não pode falar de casamento, que você é um péssimo exemplo de casamento. Você tem que casar logo com um travesti. Ué, cadê pronto, ele? Véio. Cadê ele? Cadê? Veste uma saia então, aí. Assume esse trem logo aí, velho. Veste uma saia. Veste o quê? Veste uma saia então, é isso aí, ué. Eu? Nossa, mas eu feio demais. Meu Deus do céu. Então vamos cantar, né? Vamos parar de falar besteira? Mas aquilo que eu falei é verdade, tá? Te amo. Só saiu do meu coração e eu tinha que falar. Porque tudo que eu faço na minha vida tem que ter um sentido real.
Você pode até não estar mais com ela, nunca mais ficar com ela. E vocês acabarem mesmo de verdade. Entendeu? Mas eu fui padrinho, sou padrinho até hoje. Inclusive, a gente é padrinho dos filhos. Inclusive também, né? Viu? É. A responsabilidade de um dia seu filho precisar de mim, ele nunca vai ser abandonado. É por isso que eu te convidei. Você entendeu? Gustavo, vai ser feliz o dia que você quer viver, pronto, acabou. Só tô falando que eu fui padrinho, vocês não foram. Aqui, ó. Se casamento fosse tão bom, ninguém separava assim. Eu sabia que no final dessa live ia rolar uma lavação de roupa. É verdade, pensei. E que nós nem bebeu ainda. Não bebemos nada. Canta, vai. Vamos cantar de novo então. Começar do começo, porque vou estar entrando na igreja, né? Quer casar comigo? Ser mais linda que nem o céu e o mar. Quer ser mais doido, o Bruno é corajoso, hein? Meu Deus do céu, tadinho do Gustavo Lima. Ele ficou sem graça, ele não sabe o que falar. Não, o Bruno representa os brasileiros, todo brasileiro quis ter esse momento com o Gustavo Lima e perguntar o porquê que isso aconteceu, como assim? A gente tem cara de que é uma piada pra você, Gustavo Lima. Ave Maria, foi muito engraçado esse momento aí. E é legal ver a cara também do Marrone. Que o Marrone, ele tenta contornar a situação. Mas ele vai junto ali com o Bruno, né? O Marrone sempre dá... Ele é muito sincero, o Marrone. Então, sempre nas respostas, ele não vê, tipo, maldade em nada. Então, ele fala... Não tenta filtrar nada. Ele fala... O que ele sente e pronto, acabou. E o que ele fala não é pra maltratar e nem pra criar um clima pesado, né? Uhum. É, ele fala pra... Porque é ele ali, sabe? Porque foi o que ele pensou, o que ele sentiu naquele momento. Gente, o que vocês acharam aí? Vocês acharam que o Bruno pegou pesado com o Gustavo Lima? Ou você achou que foi uma parte, assim, muito importante na live? Foi muito engraçado, fez com que a live fosse diferente das outras. Eu acho que foi engraçado porque o Bruno, ele tem intimidade com o Gustavo Lima, eles são amigos. Ele é padrinho. Era padrinho no casamento, né? Então eu acho que tinha essa intimidade. Então coube ali muito bem. O Gustavo Lima ficou meio sem graça, constrangido, mas você também ficaria, né? Exatamente, foi um momento muito engraçado aí. Tem que parabenizar aí pra live. Amanhã tem vídeo novo sobre esta live, amanhã de manhã. Corre aqui, tá? Ó, espero que vocês tenham gostado. Deixa o dedo no like. Tchau, obrigado. Aperta no botãozinho vermelho. Fui!